Muito boa tarde. O livro vem apresentar-vos a proposta das Veredas de Lisboa, um programa pela transformação das nossas ruas em caminhos públicos mais verdes e para serem utilizados e usufruídos por todas as pessoas. Sabemos bem a importância das árvores e da vegetação para a qualidade de vida numa cidade, essenciais para combater as alterações climáticas, para mitigar os efeitos das alterações climáticas, para melhorar a qualidade do ar, para reduzir o nível de ruído, para melhorar a qualidade do espaço público. Sabemos também a importância que os espaços verdes têm na saúde, incluindo na saúde mental, e no bem-estar das pessoas e no crescimento saudável das nossas crianças. No entanto, a falta ou perda de espaços verdes é um dos maiores desafios ambientais que as cidades europeias enfrentam. Lisboa, segundo a Agência Ambiental Europeia, tem apenas 17% de cobertura arbórea. O Barcelona Institute for Global Health mostrou como as vagas de calor têm impacto significativo na saúde pública e como a plantação de mais árvores pode diminuir as temperaturas e ajudar a salvar vidas. De acordo com os investigadores, aumentar o nível de cobertura arbórea para 30% pode reduzir as temperaturas na cidade em 0,4 graus centígrados, levando a menos quase 40% das mortes relacionadas com o calor. Aliás, o problema das ondas de calor e do impacto severo na saúde e na mortalidade em Lisboa tem sido levantado nos estudos que a Câmara Municipal conduziu nos últimos anos. Lisboa tem assumido diversos compromissos relativos à arborização, à renaturalização e à implementação de zonas verdes. Tem aumentado a sua área de parques e de espaços verdes, o que é muito importante, mas não basta. É preciso arborizar também as nossas ruas. Foi notório, por exemplo, no 25 de Abril, quem desceu à Avenida da Liberdade sentiu bem a diferença entre a primeira parte, junto ao Marquês, debaixo de um sol forte e com calor intenso, e a zona depois, abaixo da Avenida Alexandre Herculano. Foi um alívio chegar a uma zona onde há mais árvores, com copas maiores e mais densas, e estar sobre o refúgio da sua sombra a festejar o Dia da Liberdade. Lisboa tem de aumentar a área dos seus espaços verdes, mas tem de fazer mais. As suas ruas têm de ser também elas espaços verdes lineares. Só assim, com a inclusão de árvores, de plantas de sombra, com a aposta na renaturalização, na permeabilização do solo, conseguiremos fazer face aos desafios ambientais que enfrentamos. A crise ecológica não se enfrenta com uma planta em cada varanda, mas sim com a transformação da nossa cidade, das nossas ruas e do nosso espaço público. Aliás, a arborização da cidade, a transformação do espaço público é uma exigência cada vez maior dos cidadãos e dos ativistas em Lisboa e um pouco por todo o mundo. Mostram na quantidade de propostas ao Orçamento Participativo de Lisboa, sobre espaço público e espaços verdes, a frequência de artigos de jornal, a mobilização da sociedade civil. Os programas da Câmara, tanto do Executivo anterior como deste Executivo, como Uma Árvore em Cada Esquina, Lifelines, Projeto Mor, Ruas Mais Verdes, têm sido programas no sentido certo, mas sempre com uma ambição que nos parece curta, seja por se limitarem a uma área específica, seja por terem um horizonte temporal curto ou então demasiado alargado. As cheias deste inverno, as ondas de calor do último verão, vêm-nos mostrar que é preciso fazer muito mais e muito mais rápido. O que é preciso intervir é intervir rapidamente nas zonas da cidade que são mais vulneráveis e onde há mais falta de vegetação. Numa análise que o livro fez, com base em vulnerabilidade às cheias e ondas de calor e com base na densidade de árvores e de acesso a espaços verdes, criámos uma hierarquia para priorizar os arruamentos onde é mais urgente reforçar a arborização. Não sem surpresa, a Zona da Baixa surge como prioridade, mas também Santos, Arroios, Amorais Soares, Bairro Alto ou Campo de Ourique. O que propomos aqui, então, é a transformação progressiva das ruas de Lisboa em veredas. Uma vereda é um caminho, geralmente arborizado, confortável, acolhedor, que permite chegar rapidamente ao destino ou simplesmente usufruir do seu espaço. Esta transformação faz com a plantação de árvores e de outra vegetação, com a renaturalização do espaço, incluindo o aumento do solo permeável, com o redesenho do espaço público para aumentar a área para as pessoas estarem, com bancos, zonas para brincar, para jogar, para conviver e também para se deslocarem confortavelmente. Existem inúmeros exemplos internacionais deste tipo de transformação. Nós queremos que as pessoas se reapropriem das suas ruas. E como exemplos para Lisboa, fizemos uma simulação do que poderiam ser alguns destes espaços e a transformação nas veredas de Lisboa. Neste caso, no Regueirão dos Anjos, que o espaço público há muito precisa de ser reabilitado e em que esta pode ser uma oportunidade de devolver a presença da água. Ou, por exemplo, na Rua da Prata, cujo aparecimento de um buraco e consequente fecho ao trânsito levou uma proposta do livro para a sua reconfiguração, que aqui está, e ao qual depois acrescentámos algumas árvores a pedidos de muitos munícipes. Assim, queríamos recomendar à Câmara Municipal de Lisboa que dê prioridade a esta transformação das ruas de Lisboa para as tornarem vias públicas mais verdes, abertas, polivalentes, seguras e acessíveis, e apostando na renaturalização e na promoção de sombra, em conjunto com as imprescindíveis juntas de freguesia, envolvendo sempre a população na escolha e projeto das ruas e vias a transformar de uma forma participada.
A criação de veredas deve focar-se nas zonas onde há poucas árvores e pouca vegetação e nas zonas mais vulneráveis às ondas de calor e cheias e também na proximidade de equipamentos públicos, como as escolas. Ontem foi o Dia Internacional da Biodiversidade. A criação de veredas, até ligando os vários espaços verdes da cidade, é também essencial para a promoção da biodiversidade na cidade de Lisboa. A profusão de animais e plantas na cidade é bom para todos nós. Ainda ontem, o professor José Carlos Mota, que recebemos aqui na terceira comissão, partilhou um artigo do Washington Post que refere a importância de ouvir o canto dos pássaros. É também nestas pequenas coisas que fazemos de Lisboa uma cidade melhor para viver. E tal Calvino, no seu livro O Barão Trepador, fala-nos da ideia de fazer o caminho entre Lisboa e São Petersburgo de copa em copa, de todas as árvores ao longo do caminho. Aqui, queremos que seja possível fazer os percursos em Lisboa sempre à sombra de árvores ou de outras plantas, em caminhos com vida de rua. Lisboa pode ser o que imaginamos, sim, mas então é preciso imaginar, dialogar e, sobretudo, concretizar. A urgência não é apenas para cumprir metas ambientais, mas também porque é urgente mudar o tipo de cidade em que vivemos, pela salvaguarda da saúde e do bem-estar de todos nós. Imaginemos então uma Lisboa cidade de veredas e concretizemos. Muito obrigada.